Fala pessoal, bom, hoje vamos conhecer esse 2 em 1 super compacto, o Positivo Duo ZX3060. Ele tem 10.1 polegadas. Cabe numa bolsa tranquilamente, mas não se enganem porque nesse caso, tamanho não é documento. Para usar esse Positivo Duo como tablet é só destacar o teclado. E o bacana desse produto é que você pode levar apenas a tela ou, quando precisar, carregar tablet e teclado. Assim você pode mostrar fotos e vídeos da sua última viagem ou deixar seu filho se divertir. Ele vem com diversas aplicações de produtividade mobile. Você pode checar uma planilha ou preparar uma apresentação em pouco tempo. E dá para consumir bastante informação sem comprometer a bateria. Ele é tão leve e ao mesmo tempo tão potente que parece mágica. Mas essa mágica tem nome. Se chama processador Intel Atom Z3735F. Toda a família de processadores Atom é muito usada em 2 em 1s, tablets e smartphones, pelo seu baixo consumo de energia. E a versão usada nos 2 em 1s é geralmente a mais rápida delas. Esse Positivo tem 32 GB de armazenamento, que podem ser complementados com espaço na nuvem ou mesmo com um cartão de memória microSD, que cabe na lateral do dispositivo. Para saber se a bateria do Positivo Duo ZX3060 é boa mesmo, eu fiquei um dia inteiro testando essa máquina. Fiz o teste em 3 níveis de uso, exigindo força máxima do dispositivo, usando normalmente e de maneira muito leve. A bateria oscilou entre 3 horas e 38 minutos e 8 horas e 15 minutos, o que é um bom nível de autonomia. Uma coisa bacana é que esse processador consome apenas 2.2 watts, e como outros da Intel, adapta a velocidade a cada instante para otimizar a experiência de uso. Chega até 1.83 GHz, se exigido, e reduz até 500 MHz em situações de baixa demanda. O Positivo Duo ZX3060 tem uma aparência simples e elegante. Vem com conector mini HDMI, mini USB, USB comum e entrada para cartão de memória. O teclado é pequeno, mas bastante funcional. No modo notebook, dá para produzir textos, planilhas e até editar fotos com tranquilidade. No geral, o Positivo Duo ZX3060 é um 2 em 1 pequeno, leve e completo. Enfim, um dispositivo bem versátil. Recomendo!